Olá, o Rota MS 79 chega ao município de Porto Murtim, município vizinho que faz divisa com o país do Paraguai. É um prazer estarmos aqui e nós queremos, junto com vocês, conhecer o município de Porto Murtim, mostrar a sua economia, o que gera o município e, acima de tudo, o que ele tem das suas belezas naturais. E com este monumento de homenagem aos pioneiros do município de Porto Murtim, nós queremos juntos com você conhecer a cidade. Vamos juntos conhecer Porto Murtim? Porto Murtinho é considerada a última guardiã do Rio Paraguai, sendo também portal sul do Pantanal. Localizada a aproximadamente 437 quilômetros de Campo Grande, a capital do estado de Mato Grosso do Sul. A população do município está estimada em mais de 17 mil habitantes. Criado em 1911 e emancipado em 13 de junho de 1912, Porto Murtinho tem como cenário principal a exuberância do Rio Paraguai. Com mais de 100 anos, o município se destaca por ter sido palco de uma série de acontecimentos marcantes na história do nosso país, como a Guerra do Tríplice Aliança e a Revolução de Getúlio Vargas de 1932. Na economia de Porto Murtinho, destaca-se a agropecuária, além da exploração do quebracho, de onde se extrai o tanino. A cidade também tem sua riqueza mineral lastreada principalmente na cal de pedra. Um dos maiores índices de turismo é a rede pesqueira. Aqui nós estamos diante do Rio Paraguai, onde é um rio muito piscicoso e o turismo de pesca aqui é muito forte e que fomenta muito a renda do município. Aqui do outro lado é a Isla Margarita, que já faz parte do Paraguai. Porém, é um ponto turístico. Se você vira Porto Murtinho, precisa subir numa embarcação, atravessar o outro lado e conhecer então a Isla Margarita. Cercado pelo Rio Paraguai e com inúmeras pousadas e hotéis fazendas, o município é contemplado por belezas naturais. Dentre elas, destacamos a Pousada Pantaneira, Foz do Rio Apa. Ao caminhar pela cidade, podemos notar as construções arquitetônicas e monumentos históricos, verdadeiros museus a céu aberto e que tornam um dos principais atrativos turísticos do município. Aqui em Porto Murtinho, nós estamos próximo de um local que é ponto turístico e histórico da cidade. É esse castelo que está aqui na minha retaguarda. E a história é muito interessante. Era a história de um comerciante da cidade que casou com uma jovem europeia e ela então, para que não sentisse saudades do seu país e quisesse ir embora para poder mantê-lo na cidade, ele então construiu esse castelo, que era o estilo das construções europeias e assim ela não sentisse saudade do seu país e quisesse voltar para lá e permanecesse então em Porto Murtinho. Bonita história, não é? Exatamente aqui na estação do terminal modal, onde
estará colhendo todo o transporte que vem de Campo Grande, que vem do país e passa então por Porto Murtinho. É Mato Grosso do Sul sendo inserido na rota bioceânica via Porto Murtinho, Paraguai, Cordilheira dos Andes e para a China. É grande evolução para o nosso estado e uma grande conquista para o município de Porto Murtinho. Quando se fala em turismo, o município é repleto de várias opções. Dentre elas, destacamos o museu, com inúmeras peças de acervo que fazem parte da história do município. Mostrando aqui o Museu Histórico do município, com as grandes relíquias aqui do município. E eu estou aqui com o professor Braz Leão, que é o historiador do município, que sabe toda a história. O professor vai explicar para nós. Prazer receber você aqui, o senhor deputado, com a sua equipe. Essa padaria foi construída em 1928, é o prédio que se transformou em museu a partir de 2004 e até hoje já recebeu mais de 40 mil pessoas. Então é o ponto mais visitado da cidade. E o seu acervo também é um dos maiores acervos do sudoeste do estado. Nós temos mais de 2 mil peças. E aqui está o forno, né? Ele é enorme, ele abastecia a cidade inteira e mais os navios de cargas e passageiros que cruzavam pelo rio Paraguai. E Porto Murtinho, deputado, é um dos municípios, historicamente falando, mais importantes do estado. Porque aqui nós fomos palco da Guerra do Paraguai. A Revolução de 32 passou por aqui, teve bombardeio naval e aéreo à margem do rio Paraguai, em frente ao prédio do Paço Municipal. A Revolução de 32 terminou exatamente a 30 quilômetros daqui. Tivemos também grandes acontecimentos dos ciclos econômicos, né? Que começou com o ciclo da erva mate, perpassa até hoje, né, pelo charque, hoje é frigorífico, né? E a indústria do tanino, pelos alemães e portugueses. Que beleza! Parabéns ao município de Porto Murtinho por ter o museu, para que preserve realmente a história do município, dos seus antepassados, das pessoas que construíram a história deste município. Aqui na beira do Rio Paraguai, em Porto Murtinho, com essas imagens do primeiro porto seco do município, é que nós nos despedimos aqui da cidade de Porto Murtinho. Acompanhe o nosso próximo destino nas nossas redes sociais. E se você tiver alguma beleza natural do seu município, nos indique que nós estaremos aí para registrar. Porque juntos somos fortes, unidos imbatíveis, em Cristo mais do que vencedores. Uns confiam em carros, outros em cavalos, mas nós faremos menção do nome do Senhor, nosso Deus. Que Deus continue abençoando você e toda a sua família.